Muito boa noite, está no ar a live número 107 do Diálogos Cênicos. Você está assistindo Diálogos Cênicos pelo Facebook do Grupo Teatro Arsênico e também pelo Facebook e YouTube do Diálogos Cênicos ou na reprise na TV Caipira às quintas-feiras. Vamos chamando para compor a nossa roda de conversa ele, que é ator, humorista, empresário, cara que faz bonequinho de plástico, Marcelo Soares. Boa noite, Marcelo. Áudio. Ele sempre esquece o áudio. Boa noite. Boa noite, agora sim. Eu não lembro se eu mostrei isso aqui, Fredão. Eu acho que sim. Acho que já, né? Eu acho que eu lembro de ter visto. Tá gagá, né? Já tá esquecendo as coisas. Ah, verdade, acho que eu tô repetindo, né? Cara, quantas lives já? Não tem mais bonequinho, não dá conta, é uma máquina só. Então... 107, meu querido. 107. Tem uma mini que a gente. E aí, tá bom? Você tá melhor, Alfredo? Acho que eu tô, não sei, cara. Alfredo tá dengoso. Não sei. 7 a nós. Não sabe ainda. Suspeitando que eu tô com essa nhaca dessa dengue, mas eu não tenho certeza, não. Vai dar tudo certo. Tá esquisito. Vamos chamar ele? Vamos chamar o nosso amigo, querido, coração? Vamos. Curador de exposições, diretor, esse ator. É o cara, hein? E a parmegiana dele? O cara que bota fogo em tudo, o cara que faz parmegiana, que faz também milanesa, estrogonofe, que faz a comida, depois vai lá e entrega. Romildo Augusto Bachito. Bachito! Oi, pessoas! Muito bom. Bom dia. Muito boa noite, Mogi Guaçu. Olha de Brasil, boa noite. Boa noite. Também, né? Meus colegas de bancada, tá? Olha, Fredão, eu até fiquei dengoso também, sabe? Não tive tempo de descansar. Aí fui fazer exame. Aí eu acho que eu contei a semana passada, né? Que me ligaram, eu quase morrendo. Me ligaram dizendo assim, você vai ter que refazer depois de uma semana. Vai ser minha filha, eu pedi socorro, você não me deu, agora você quer saber de onde vem essa praga? Vai procurar! Eu fiquei tão bravo, Bachito, gente. Bachito, eu vou tirar ele, tô com poder de novo. Vamos apresentar ele, né? Por quê? Mas nós dois já somos insuperáveis, entendeu? A gente não precisa de convidado. Eu vou falar uma coisa pra você. Hoje eu tô me sentindo velho, né? Porque eu e você somos um pouquinho mais velho que você, mas... Você convidou uma menina bem mais nova que a gente, criança, pô. Sacanagem. Olha, eu vou falar uma coisa pra você, assim... Você é culpado disso, Bachito. Poderosa, meu amor. Não vem, não. Mas antes dela, vamos chamar nosso querido amigo. Como já dizia Vinícius de Moraes, beleza é... fundamental. Sei lá. Desculpem as feias, mas beleza, é fundamental. Casou 30 vezes. É. Vamos chamar o nosso Alfredo? Vamos! Então vamos. Ele é videomaker. Publicitário. Ele é diretor. De teatro estudantil. Aliás, um dos melhores diretores de teatro que eu conheço. Ele já brigou eu só comigo, ele. Gente, de colégio para colégio. Já brigou? É lógico, a gente disputava um contra o outro, bem, era uma coisa assim, de disputa mesmo. É, o Alfredo, eu tô de paz, cara.
Eu e ele ali, ó. Vamos lá. E acredite se quiser. Eu recebi uma colega, eu achei muito engraçado, ela falou assim para mim: eu não te suportava. Como assim eu não te suportava? Porque toda vez que eu ia apresentar, que eu, se eu soubesse que você estava no júri, eu já não conseguia nem falar. Eu falei, mas por que essa frescura toda? Porque eu tinha muito medo de você. Você, ah, misericórdia, né? Isso é por causa da sua feiura. Alfredo Marzon! Você é tonto? Eu tinha perdido os poderes mágicos, você devolveu? Eu tiro só vocês dois mesmo. Ai, ai, mas vamos lá. Ai, ai. Alfredo, mas ó, eu quero deixar bem claro que eu sempre fui de paz, a gente competia de uma maneira saudável, tá? E eu tanto ganhei quanto eu perdi pro Baixito, isso é muito bom. Significa que posso falar pra você uma coisa? Oi? Me fez crescer pra caramba, porque eu sabia que eu tinha que batalhar pra caramba pra montar um espetáculo digno, porque eu sabia que ia ter coisa forte por trás. Então isso faz com que a gente, quando você tá, não numa disputa, mas você tá apresentando um produto que você sabe... que tem gente que faz tão bem ou melhor, você se esmera, você dá seu sangue, aí a coisa é, mas é isso bonita. Aí mesmo. A graça do festival é essa, não é a competição, a briga, é subir o sarrafo para todo mundo estar tá lá em cima. Isso é a graça é a competição, a briga, é isso aí, meu. Isso aí. Olha, se eu contar para vocês... Marcelo sendo Marcelo. Se eu contar para vocês que o primeiro FETEG, o segundo FETEG... saiu pancadaria, vocês não acreditam, tá na história. Eu lembro. Não, aí é Matusalém, né? Aí é você que tá falando. Eu nunca saí correndo atrás de um ator para esse ator não ser atropelado pelo ônibus. Isso no Antônio Panceira, gente. Eu não sou velho. É do Antônio tempo Panceira era que era vivo ainda. Preto mexeado ainda. É? Gente, vamos parar de bobagem. Nós temos uma convidada que tá esperando. Ai, gente, nem Nossa. Fala, porque eu nunca vi um... Bem, só um minutinho, eu nunca vi uma mulher tão linda na minha frente, gente. Ô, louco, você não conheceu a T? Que isso? Não, a T é maravilhosa, eu tô falando linda. Ele não conheceu a T. A T é linda, maravilhosa. Talentosa. Vou tirar o baixinho, que coisa. Perfumado. Mas você não vai tirar? Tem que ser eu pra fazer isso? Tchau, baixinho. Ótimo. Pronto, voltou. Vamos parar de enrolação. Seja bem-vinda aos Diálogos Cênicos, Natália Mello. Boa noite. Aê! Ela já vem na palminha aqui, ó. Boa noite, meu público de casa. Boa noite, meninos do Diário Cênicos. Muito obrigada pelo carinho, pela participação aqui hoje com vocês. E é isso. Vamos que Natália, vamos, né, minha gente? Natália, aqui no Diálogos a gente tem uma tradição de começar com o convidado se apresentando, contando um pouquinho da própria história. Então, a palavra é sua, fique à vontade. Vamos lá, minha gente. Bom, para quem não me conhece, eu sou Natália Mello, sou bailarina formada, também sou formada em educação física, tenho uma empresa, a Natália Mello Centro de Dança, sou empreendedora, trabalho como diretora geral lá na escola, também organizo espetáculos, sou professora de jazz, balé, sou também coreógrafa da escola e também coreógrafa de outros trabalhos. Já fui bailarina do Faustão durante 4 anos, trabalhei na Rede Globo, trabalhei lá como bailarina, fiz o Dança dos Famosos em 2017, também trabalhei lá como coreógrafa em 2020, foi meu último trabalho lá na Rede Globo, foi como coreógrafa. Aqui na escola, atualmente sou diretora e também hoje também estou trabalhando muito com o Instagram, como influencer digital aí, fazendo muitos trabalhos, divulgando várias empresas aqui da nossa região e da nossa cidade. Então, acho que é isso. Falei um pouquinho aí de todas as minhas profissões, na verdade, gente. São várias. Atriz, faz merchan. Ih, gente, marketing é tudo. Aqui é tudo. Que é pau pra toda obra. A gente gosta de trabalhar. É, do jeito sim. Ô Natália, eu sou muito preconceituoso com música. De verdade. Eu sou das antigas, eu gosto de rock e tal.
E, por exemplo, faço academia, apesar da barriga, eu faço academia todos os dias e toca funk, toca as coisas que eu não gosto. Eu fico me imaginando no seu lugar, por exemplo. Você é obrigado a gostar de todo tipo de música? Alguém chega e fala assim, Natália, eu quero um bolero. Eu quero. Ou pela profissão você acaba gostando já da música, o que vier tá ótimo, ou dá para filtrar? Como é que é a vida sua com música, Lê? Então, assim, é igual a todo mundo. Eu tenho os meus ritmos, o meu estilo musical que eu prefiro, que eu coloco aqui na minha casa para escutar. E então, assim, geralmente eu gosto muito de trabalhar com os ritmos que eu tenho a maior facilidade, que eu gosto. Mas eu acho que com o tempo de trabalho você vai aprendendo a filtrar tudo isso e a trabalhar em qualquer ritmo que seja. Mas para isso você tem que o quê? Como qualquer outro tipo de trabalho, você tem que estudar, tem que entender, né? Para você ir conseguindo pegar esse filtro, pegar esse feeling, né? De aprender a montar não só o que você gosta, mas você aprender a montar o que aparece, porque a gente está aí, a gente está aberto ao trabalho e a gente tem que estar apto a tudo, né? Porque hoje em dia, gente, tá tudo assim, a vida, as coisas estão evoluindo muito rápido e a gente tem que evoluir. Igual você disse, hoje em dia toca muito funk, né? A galera tá muito ligada no funk, no TikTok, então assim, a gente tem que evoluir junto. Não significa que eu vou sempre. É claro que eu gosto de montar o que eu me identifico mais, mas eu tenho que evoluir com o que está evoluindo na nossa sociedade, com as pessoas, com os adolescentes. Eu trabalho muito com adolescente, muito com criança, então eu tenho que estar muito ali no universo deles. Mas é isso, eu gosto, tenho o que eu gosto, mas eu aprendi a lidar com tudo, então eu filtro e faço o que vier, a gente está montando coreografia. Não, porque eu falo pra você, eu sofro, hein? Vixe, É, Maria. Ah, na principalmente minha na bunda, academia, mostra a né? minha bunda. Daquele Vai. up, né? Aquele up, aquela coisa. É. Então, a gente vai escutar mesmo o que a gente mais gosta. E, enfim, mas todo mundo que vai para minha aula, meus alunos, por exemplo, eles se identificam muito com o meu estilo musical. Eles gostam, é a aula da Nath hoje. Então, eles sabem como que vai ser. Enfim, eu também consigo trazê-los também um pouco para o meu universo e fazer eles gostarem do meu universo. Eu gosto muito de música anos 90. A música anos 90, ela é muito boa para montar exercícios coreografados que fazem parte do nosso exercício durante aula de jazz, por exemplo. Então, eu trago para o pessoal mais jovem. Eu tenho muitos alunos que nasceram 2000 para frente. Então, eu trago essas músicas e eles gostam, eu faço eles curtirem. Eu acho que é uma junção de tudo, né? A gente não deve ficar focado apenas, ai, não tô gostando da música. Mas, assim, a gente monta a dança, a gente faz com amor, com alegria. Então, eu acho que é isso também que dá para trazer o pessoal. Tô falando em relação à dança, tá? Em relação ao universo da Sim. dança com música. É, porque no Faustão, por exemplo, eu te vi várias vezes lá, e a gente sabe que lá toca todo tipo de música, e vocês tinham que ter a coreografia para todo tipo de música. E eu percebo assim que as meninas cantam, eu acho que vocês acho que ensaiavam muito, né, para não ter erro ao vivo, né? Lá não é gravado, né? Assim, ó, os 4 anos que eu trabalhei lá foi no formato ao vivo. Era todo domingo ao Ah, vivo. ao vivo, assim. E aí a gente ensaiava durante 3 dias na semana e a gente já sabia qual cantoria, já tinha lá as músicas para ensaiar, e é isso. Era todo tipo rock, sertanejo, internacional. Enfim, assim, a gente é todo tipo funk, eletrônico, realmente não tem essa, assim, ah, não quero dançar esse porque eu não gosto. Não. Não, tem que dançar, é o trabalho, tem que fazer. E aí lá no Faustão eu aprendi muito também em relação a tudo isso, a sempre estar ali, fazendo tudo com muito amor, com muito carinho. Enfim, então aprendi muito lá. Legal, obrigado. Imagina!
Ai, minha querida, mais que amiga. Agora nós somos best friends, né? Exatamente, Baixito. Tem pessoas que elas não acontecem na vida da gente, elas estreiam na vida da gente. E eu sou de poucos, assim, envolvimentos, mas você é uma pessoa que me acolheu, já veio com esse sorriso largo, já veio abraçando, já veio pegando. Você, meu Deus, que mulher doida, ela é louca. Não, ela não é louca. Ela é igual a você, ela é desse jeito. E muito obrigado. Muito obrigado. Eu que agradeço. Essa pandemia me trouxe bastante coisas. Uma delas foi você, outras foi o Diálogo Cênico, reuniu esses... Éramos quatro, né? A Angélica não pode mais, mas ela também faz parte ainda. Então, a pandemia trouxe coisas ruins, mas trouxe coisas muito boas. Natália, como a gente trabalha com os pequenos, com os jovens, os adolescentes, os adultos, e a gente tem que ser espelho em todos os momentos, porque elas estão ali e elas estão te observando. E eu queria que você contasse um pouquinho para a gente o que você fez quando você estava tendo um raio de alcance, porque você está dentro de um corpo de balé do Faustão, você está atingindo um raio muito grande de audiência, de conhecimento de pessoas. Então, não só o Brasil, como muitos países te conheceram ali. Como que você fala para essas bailarinas de hoje, para esses atores de hoje que estão começando, como que lida com essa, vamos dizer, uma vaidade aí, né? Porque é gostoso. Quem faz arte quer estar no foco, quer estar ali, e não adianta. Você fala que, ai, imagina, não gosto, ai, eu odeio. Não vai ser ator, não vai ser modelo, não vai ser bailarina, porque está ali mesmo porque gosta. Mas existe essa parte de como lidar com isso. O que, que você existe. Fala para os nossos pequenos? Como que lida com isso? Existe. E olha que eu sou leonina ainda, tá? Para quem entende de signo, a leonina gosta de aparecer, viu, gente? Além de ser artista, ela é leonina também. Gente, então, como que eu lidei com tudo isso? Na verdade, é sempre manter os pés no chão. Eu acho que a dica... que para todo mundo que está começando ou que já faz parte, é você sempre olhar para trás e lembrar da sua raiz, da onde você veio, entendeu? O que, que você é, a pessoa que você é, principalmente, não deixar de ser quem você é. Eu sempre fui assim, você começou a falar sobre a pergunta, você começou a falar doida, conversa, dá risada, pega... Eu sou muito assim, até demais, mas é meu. Eu dou risada com todo mundo, eu converso com todo mundo, isso é meu. Então, eu acho que quando estourou tudo lá na época do Domingão do Faustão, uma parte de mim, eu acho que até hoje eu tenho essa parte que às vezes nem acredita em tudo que aconteceu e não tem noção da dimensão, né? Porque era muitos artistas, era muita gente, era um alcance muito grande. Quando eu fiz o Dança dos Famosos, até os diretores chegaram a fazer uma auditoria para saber de onde vinham tantos votos para mim e para o meu parceiro na Dança dos Famosos, porque era o Brasil inteiro votando na gente. Era coisas assim de milhões de votos, era muita gente votando na gente. Então, assim, uma parte minha não tem nem noção. Eu não tenho nem muita noção, e na época também acho que eu não tinha muita noção do quanto é. E às vezes é até bom, né? Assim, você não ficar tão assim, ai meu Deus, eu tô numa televisão, eu tô em rede nacional, ai meu Deus do céu, tá com. Não, ai meu Deus do céu, quem que tá me vendo? O que que tá acontecendo? Não, eu acho que você tem que manter a calma, ser você e lembrar da sua raiz, da sua trajetória, o que você fez para chegar até o ápice, a pessoa que você é, entendeu? Então, eu acho que eu procuro ser muito assim, entendeu? Eu acho que eu sempre peço,
sempre o pé no chão. É muito fácil, é igual você falou, é muito fácil o artista se deslumbrar, TV, enfim, a carreira quando alcança um ápice, né, muito grande. Então, é muito fácil de você acabar se deslumbrando. E eu sempre tentei buscar um foco, que o meu foco lá no Domingão do Faustão era sempre mostrar o meu trabalho, a minha arte como bailarina. E de repassar isso para as minhas crianças e meus adolescentes e meus alunos aqui em Mogi Guaçu. Então, eu nunca pensei em ir lá para desistir da escola, para só viver de TV. Não, o meu foco era o quê? Mostrar o meu trabalho, que a Natália bailarina, ela é capaz de fazer, mostrar o meu amor pela dança, que eu sou completamente apaixonada. Eu acho que isso faz total diferença, é você ser apaixonado pelo que você faz, independente do que seja, né? Independente de qual carreira que seja, de qual formação que seja. Então, eu acho que isso também faz toda a diferença. E aí eu fui juntando tudo isso, o meu foco, o meu amor, a pessoa que eu sou, e aí tudo isso foi caminhando para tudo que aconteceu e tudo que eu consegui colher estando no Domingão do Faustão. Hoje minhas crianças me olham, elas falam: ai, tia, você dançava na televisão. Ai, eu também quero dançar quando crescer. Então eu acho que isso é... Nossa, não tem dinheiro, não tem nada assim. Você vê uma criança tão feliz e querer conquistar o que você conquistou, sabe? Isso é incrível. Eu fico ver a felicidade dos meus alunos, dessas crianças. Ai, tia, a gente tem espetáculo, a gente tem aula de dança. Ver essas crianças procurando a arte, procurando fazer aula e se espelhando, eu acho que isso não tem preço. Eu fico muito feliz de estar plantando essa sementinha do meu amor, que é pela dança, pela arte, e fico feliz de poder plantar isso em várias pessoas aqui da minha cidade. Então, eu acho que foi isso. Acho que foi manter o foco, saber quem eu sou, manter o pé no chão, saber onde eu quero chegar, o que eu quero fazer. Então, é isso que eu quero passar para as pessoas, é isso que eu quero deixar para as pessoas, que eu penso muito e que eu pensei muito nesse ápice grandioso aí da época do Domingão do Faustão, Dança dos Famosos. Enfim, acho que é isso. Olha aí, assim, além do espelho que a gente reflete para esse adolescente, para as crianças, para os adultos, é necessário que tenha esse equilíbrio, né? E dar informação também para os pais, para os próprios alunos maiores, para ir com calma, para ir com formação, né? Para ir com... Isso. Com certeza, né? Porque a gente tem uma sorte, eu falo sempre nas lives, Mogi Guaçu é um celeiro de pessoas artistas. Muito, muito. Muito, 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 muito. Isso é muito, né? É muito lindo. Um amigo, é o Camilo que está dizendo para você, assim, o Camilo Brunelli, ele está dizendo aqui, olha, Natália, que alegria ter uma artista como você, chacoalhando também a cultura guaçuana. Parabéns pelo seu talento e pela sua atitude em investir na nossa cidade. Linda, em todos os sentidos, viva. O Camilo, gente, também, ele é daqui, ele é um ator, ele faz comercial, ele tem uma carreira em São Paulo, muito legal. Que bom. Muito obrigado pela sua resposta. Eu fico muito feliz, Camilo, muito obrigada pelo carinho, e eu acho que é isso, né, Baixito, é o que a gente estava falando, de poder trazer tudo isso para Mogi Guaçu e saber aproveitar, porque Mogi Guaçu tem muitos artistas, gente. É música, é teatro, é dança. Tem muita gente boa em Mogi Guaçu. Meu Deus, é muita gente. E eu fico muito feliz de trabalhar e de poder mostrar e de poder estar com as crianças lá dentro, adolescentes, enfim, de fazer espetáculos aqui na minha cidade, né? Então, assim, eu fico muito grata pelo reconhecimento. Camilo, obrigada pela mensagem. E eu acho que é isso, estamos aí na direção. É isso que a gente quer, fazer arte aqui. Fazer arte em Mogi Guaçu. Natália, boa noite. Agora, minha vez.
Eu conheci você. Primeiro, eu quero te agradecer de ter de estar participando do Diálogos com a gente, né? É, eu conheci você, você fazia parte de uma outra academia, você ainda não tinha a sua, né? Eu, para quem não sabe ainda, que eu acho que eu nunca falei a respeito disso aqui no Diálogos, eu edito som para academias do Iguaçu, acho que desde 2001. E para, né, Natália Mello, centro de dança, você também editou? Editei muita coisa. Muita coisa. E, mas quando eu conheci você, você estava dentro de uma outra academia, né? Já era professora. Eu queria que você contasse para a gente, tá? O que te moveu a dançar? Se tinha alguém na família, alguém te incentivou, como que isso funcionou? Até para essas meninas que estão... Meninas e meninos, né? Vamos parar com essa história que dança é só para menina. Sim, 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 sim. Para essas crianças que estão começando ali na dança, estão dando seus primeiros passos, como que era a cabeça da Natália quando ela começou a dançar? Que não imaginava que ia virar professora, que ia ter uma escola, que ia parar na TV. Desde quando que você começou a pensar que você chegaria aí? Foi desde o começo? No começo era só por farra? Como que funcionou isso na sua cabeça desde lá de trás? Eu quero saber da Natália Pititica. Tá bom. Gente, então, na verdade, eu entrei na dança... sabe quando a rodinha de amigas, todo mundo faz uma atividade física, faz alguma coisa? E aí, todas as minhas amigas de infância já dançavam e eu era a única que não. E eu entrei na dança por motivos de atividade física. Eu precisava fazer uma atividade física, eu estava uma criança acima do meu peso pela minha idade, pela minha altura. E aí uma mãe de uma amiga da minha mãe falou, olha, vamos colocar a Natália, as meninas já estão fazendo. Enfim, eu entrei por conta disso. Então, a dança também ela é maravilhosa nos benefícios como atividade física para a saúde, saúde do corpo, saúde mental. Enfim, eu entrei com esse intuito, né? Para atividade física, para me exercitar. E aí, ali, desde o dia que eu entrei na minha primeira aula de dança, eu juro, a minha reação foi, eu amei, eu fiquei apaixonada, completamente apaixonada. E dali eu continuei fazendo as aulas, e aí você vai parando e pensando, nossa, acho que é isso que eu quero para a minha vida, porque até então não era. Eu entrei só para atividade física e para acompanhar minhas amigas de infância. E aí eu fui fazendo até que em 2005, eu estava com 15 anos de idade, 14 para 15 anos de idade, a gente ficou sabendo de um teste para dançar na TV. Foi ali que eu comecei a dançar na TV. Eu tinha 15 anos quando eu passei no meu primeiro teste para dançar na televisão. E ali eu fiz o teste para dançar no Criança Esperança. Lembra que naquela época era no teatro, era no Ibirapuera. Era um evento grandiosíssimo. E eu fiz um teste, tinha mais de 100 adolescentes, eles escolheram 20 e eu fui um desses 20, e passei. Eu estava com 14 para 15 anos, não queria nem festa mais de 15 anos, larguei mão. Falei, mãe, não quero mais, porque na época o Criança Esperança era no começo de agosto, e meu aniversário é 3 de agosto. Falei, mãe, não quero mais 15 anos, não quero mais jantar, não quero festa, não quero príncipe, não quero mais nada, eu quero dançar. Alfredo, meninos, quando eu cheguei lá, gente, quando eu cheguei lá no Ibirapuera, Rede Globo, câmeras, tudo montado, figurino, aquela loucura de televisão, de programa de televisão, é provar figurino, é cenário, é tudo muito grandioso. Gente, eu cheguei ali com 14 anos, eu olhei, eu falei, meu Deus, eu quero viver assim, eu quero fazer isso. E aí, no meu aniversário de 15 anos, exatamente no dia 3 de agosto, foi o meu dia de ensaio com o Didi. Eu ensaiei com o Didi, com a Xuxa, com o Sandy Júnior, no dia do meu aniversário de 15 anos. Então, ali, foi ali que deu um start que eu queria isso para minha vida. Na verdade, eu acho que já estava meio que adormecido, porque eu era muito dedicada, eu sempre fui muito dedicada na dança. Eu fazia aula de tudo, eu fiz aula de jazz, de balé, de hip hop, dança do ventre,
teatro. Eu já fiz aula de tudo, tudo, tudo que aparecia na escola. Ah, vai ter a modalidade, vai ter isso. Estou fazendo. Então, eu sempre fui muito dedicada na dança. E aí, ali com 15 anos, 14 para 15 anos, eu me encantei e falei, é isso que eu quero para minha vida. E aí, ali, eu fui para uma escola de dança em Campinas. Fiquei 4 anos, dos 15 até os 18 anos, nessa escola de dança em Campinas. Ganhei bolsa. Era uma escola muito cara na época. Era um valor de faculdade mesmo, então foi um investimento. E ali eu consegui arrumar mais trabalhos na TV. Eu trabalhei 3 anos no Criança Esperança e fiz 4 anos no Show da Virada, que é aquele programa também da Rede Globo, que é no final do ano. Então eu comecei a trabalhar adolescente. E ali eu me encantei. E com isso, o que acontece? Nessa época, eu vi que eu precisava ajudar meus pais. Porque assim, eu nunca... A minha família não é família rica. A gente sempre trabalhou para ter tudo, só para ter as nossas coisas. Eu falei, não, eu quero ajudar minha mãe, eu quero ajudar meu pai, porque meus gastos são muito altos para ficar indo para Campinas, para fazer aula, para pagar gasolina, pedágio, mensalidade. Falei, vou começar a dar aula. Então, eu ia toda terça e quinta para Campinas, dava aula de segunda e quarta e estudava à noite. Transferi o meu colegial para a noite. E aí eu comecei a dar aula e aí eu também me encantei pela profissão de ser professora. Porque existe dois lados aí que eu costumo falar para as pessoas. Existe a Natália bailarina e existe a Natália professora, né? São dois lados diferentes. E aí eu comecei os dois juntos e me encantei totalmente. E aí foi esse o meu pensamento. Antes de começar tudo, eu fazia aula apenas por atividade física, mas era muito dedicada, e aí surgiu a oportunidade de um trabalho, aí eu falei, é isso que eu quero com a minha vida. Legal. Respondi. Marcelo? Fala, opa! Né? Fala, né? Você sabe que você está falando isso aí, eu estou pensando... Não, não compensava para você ter mudado, saído de Mogi Guaçu? Porque o centro é São Paulo e Rio, né? E para os artistas não tem jeito. E o custo de viagem, principalmente hoje, que é um absurdo, né? Mas na época também era, já era caro, né? Em torno de 200, 300 reais para você ir e voltar de São Paulo. Não compensava ficar por lá? Oi? Fiquei 4 anos. Então... Sim, eu sempre escutei, não, é melhor você ficar pra cá. Mas se eu tivesse ficado, eu não teria a escola hoje. Então, eu tive que, entendeu? Se eu tivesse ficado em São Paulo totalmente, todos os dias, eu não teria a escola. Por quê? Voltando, trabalhei com 15 anos, fiz todos os meus trabalhos, trabalhei até os 18. Não tinha escola ainda, mas eu já dava aula. E aí, quando eu estava com 18 anos, a escola que eu trabalhava, onde o Alfredo me conheceu, fechou. Você lembra, Alfredo? Fechou essa escola. E eu dava aula lá de jazz. E aí as mães vieram e falaram para mim, Natália, e agora? Para onde você vai? A gente quer que as meninas continuem dançando com você. Eu estava com 18 anos, tinha acabado de fazer 18 anos. Falei, gente, fechou a escola. Aí uma mãe falou para mim, Natália, por que você não monta alguma coisa sua? E aí que eu montei a escola. Então, o que acontece? A escola veio antes do Domingão do Faustão. Quando eu entrei no Domingão do Faustão, eu já tinha 4 anos de escola. A Natália Mello Centro de Dança, ela já tem 12 anos. Então, quando eu montei a Natália Mello, eu já tinha. Só que também eu queria realizar esse sonho de ser bailarina. Só que eu também não queria abrir mão da escola, porque, assim, a escola é uma coisa que eu gosto muito, eu amo dar aula, amo trabalhar com as crianças, não queria parar, é uma coisa que você pode ter o resto da vida, se você souber administrar, trabalhar direitinho, você vai ter o resto da vida. E TV, gente, vocês sabem que é uma coisa, assim, idade, é sempre fechados por temporadas, não é nunca uma coisa muito longa, né? Então... eu decidi continuar com a escola porque é uma coisa que eu gosto muito, é um plano A que era mais sólido, né? E aí eu decidi ter essa dupla jornada de bailarina e professora e empreendedora. E aí eu fiquei nessa ida e vinda, e aí foi o meu investimento, foi o quê? Ir para o Faustão, fazer, mostrar meu trabalho. Quando eu entrei no Domingão do Faustão, eu tinha 100 alunos,
Quando eu saí em 2020, eu estava beirando 500 alunos antes da pandemia. Até antes da pandemia, eu estava com quase 500 alunos por aí. E então, acho que isso foi um investimento, né? E fora o nome, tudo que, né, todos os trabalhos que surgiram. Eu já dancei com vários cantores, é, já fiz clipes, atuei com César Menotti e Fabiano, fiz clipe com Wesley Safadão e Léo Santana. Enfim, já trabalhei muito, bastante coisas já. E eu acho que foi uma fase, um grande investimento. Natália. É, até porque tinha bastante gente que... Desculpa, Alfredo, você estava falando. Não, pode falar o seu primeiro. Não, eu digo assim, até porque tem bastante gente que está visualizando você. Eu acho que você está certa, porque você está em São Paulo, tudo bem, mas você é conhecida aqui na cidade, né? Eu sou conhecida aqui. É bem conhecida. É verdade, já tinha escola bem antes. Está, né? Em casa, né? E aí você tem uma alavancada, né, que... Querendo ou não, se aparecer na televisão, você vai dar uma alavancada. Sim, vai... e o meu intuito foi sempre continuar trabalhando em Mogi Guaçu. É a cidade da minha família, é a cidade onde eu nasci, é a cidade da minha escola de dança, é a cidade onde eu comecei a trabalhar. Então, a minha ideia sempre foi continuar com a escola aqui em Mogi Guaçu, mesmo estando no Domingão, mesmo quando eu estava no Dança dos Famosos, por exemplo, eu fiquei morando 2 meses no Rio de Janeiro direto. E mesmo assim a gente continuou, eu batalhei, trabalhei com a minha equipe para transformar ela assim. Hoje as pessoas elas têm total, como é que fala? Elas deixam as danças como se fossem comigo. A minha equipe é preparada para trabalhar como se fosse eu ali. Entendeu? Sim, então, hoje em dia, a gente tem muito tranquilo em relação a isso, até porque, às vezes, pode surgir trabalhos para mim mesmo. Em 2020, inclusive, eu estava como coreógrafa na Globo e eu fiquei 1 mês antes de estourar a pandemia, eu estava viajando para eles. Então, a escola, trabalhei a minha equipe para elas, para todo mundo ser confiante nas pessoas que estão lá, como se fosse eu, né? Então, é uma coisa assim, a escola sempre foi um plano A. Sempre foi, eu sempre quis mantê-la aqui em Mogi Guaçu. Vamos dar uma olhadinha na escola, então? Ai, vamos! Só esclarecer, ué, Natália, que a música não tá com a que tava no fundo por causa de direito autoral, o YouTube corta a gente, então... Fica tranquilo, né? Tá tudo bem, tá lindo. Ontem eu tava fazendo uma transmissão lá na Câmara, né, teve uma sessão e teve uma audiência pública em seguida, eu joguei um videozinho de espera com umas imagens da cidade e tal, e tem umas músicas que ficam tocando que são músicas da biblioteca de áudio do YouTube. Músicas sem direito autoral. O Facebook foi lá e interrompeu a transmissão. Falando que era música de outros. Beleza. Live. Na pandemia, a gente teve que se virar, né, com os espetáculos. Então, a gente fazia live também. Então, eu entendo complicado. Bem. Tá complicado. Tudo. Seguinte. Boa noite! Meu Deus, gente, não acredito. Minha professora da terceira série, no Maria Diva.
Exatamente isso. Tudo bom, Nath? É uma honra estar aqui invadindo essa live, essa linda menina. A garotinha que eu me lembro desde lá da terceira série. Hoje esse mulherão com M maiúsculo em todos os sentidos. Parabéns, Nath. Olha, eu acompanho a sua trajetória, sempre acompanhei, através da sua família. E agora, depois disso, todo esse turbilhão na tua vida. É. E quero te agradecer, porque vendo você dessa forma, eu fico, como professora, me sinto assim, meio que importante, porque participei de um pinguinho dessa sua vidinha aí, essa vidona, né? Desse teu sucesso. Que delícia estar aqui. Que delícia poder te dar os parabéns, falar o quanto que eu sou orgulhosa, me sinto bem de te ver fazendo sucesso e assim, e de poder passar pela sua vida, não só como professora, gente, ó, purinho. Ela foi minha professora também, de jazz, ela sim, na academia. Também! Gente, sensacional, meu Deus, que legal! Nossa, Eliana, só tenho a agradecer, com toda certeza você faz parte da minha vida, faz parte da minha formação, e eu fico muito, muito grata, porque eu lembro, nossa, na terceira série, eu não lembro, acho que eu tinha algum problema, gente, porque eu lembro que eu não queria ficar, porque eu era muito apegada com a minha mãe. Era uma coisa assim, tão assim, e eu, ai, já tô chorando mesmo, eu fico emocionada, eu sou emocionada, às vezes as pessoas pensam que eu não sou, mas eu sou, e, gente, e aí assim, eu lembro da Eliana toda carinhosa, sabe, sempre calma, Eliana, você fez parte da minha vida e eu só tenho a agradecer com toda certeza, muito obrigada por todo carinho. Você sempre vai estar guardada aqui no meu coração e todos os meus professores também, vocês fazem parte de tudo isso. E eu acho que hoje também, ser professora, a Natália professora também, tem muito de vocês, de todos vocês. Então, vocês fazem muito parte totalmente assim, da minha vida. Vocês são tudo, tudo, tudo. Vocês me ajudaram muito. Eu que agradeço, Natália. Ó. Um beijo no seu coração, meu amor. E agradeço a todos vocês, meus amigos, Baixito, Alfredo, Marcelo, por me dar essa honra. Essa honra, essa emoção de estar aqui, te vendo, participando com você. Que delícia. Eu também. Você me desculpa já a emoção. Só entrando nesse bolo com ovo, dona Natália Mello. A Eliane, né, que a gente, eu conheço ela como Tanabe, a minha amiga, ela é uma grande atriz, tá? Porque, para quem não sabe, ela é uma das pioneiras que começou a fazer teatro, a gente começou a fazer teatro juntos. Uma atriz de peso, né? Quando nós íamos estar no mesmo palco, ela engravidou. Do meu primeiro filho. Quantos anos tem o filho? 27 anos. Você perguntou, Baixito. Você perguntou. Baixito. Eu tô achando engraçado, porque eu acho pouco 27 ainda, porque eu tô na flor da idade, meu filho. Deixa eu fazer as contas todos, aqui. O Baixito, né? Tinha 27. Mais 27. Vamos começar. Eu tenho 27, mais 20 de estrada, então eu tô com 47, eu comecei com 3. Baixito, você é um ano mais novo que eu tenho 54, você tem 53, tá bom? Falou de idade. Natália, quando eu falei para a Eliana que a gente ia convidar você, que ia convidar, não, você ia participar hoje, Eliana, na hora, ai, eu sabia que ela ia querer. Demais. Porque vocês criam um vínculo, né? Você estava falando tanto de ser professora e tudo mais, e eu queria até que a Eliana entrasse, mas é devagarzinho, é japonesa, mas não entende nada de tecnologia, eu tinha que falar com o meu irmão. Não mesmo, não sou dessa geração. Muito indignão. Certo, mas é tudo certo, no final do mês. Coloca ela, vai, Paulo, coloca ela aí pra gente
Falar de escola, tudo. E esse Gente, vínculo é demais. legal, né? Demais, e ter esse vínculo até hoje, sabe? Assim, de Sim. reconhecer, de ver. Nossa, Eliana, meu Deus, gente, eu não tenho nem o que falar. Que surpresa maravilhosa, maravilhosa. Eu lembrei, sabe? Me veio assim na minha cabeça, eu entrando ali no Maria Diva, na escola, sabe? Na sala. Gente, veio uma lembrança assim, sabe? Aquela Natália ali quieta, porque eu era muito quieta, não era. Eu não era Sim. assim, Ana. Eu era muito quieta. Era. Eu não gostava de falar. Eu não gostava de apresentar trabalho. Gente, vocês não têm noção. Então, assim, a arte mudou totalmente. A arte foi assim, mudou muito o meu jeito de ser. Então, assim, me lembrei daquela Natália. Então, agradeço demais por essa lembrança e também por poder ver a Eliana e agradecê-la também por tudo que ela fez parte da minha Natália, vida. como é que era dar aula para Eliana? Porque isso é fácil, não. Ela é muito boazinha, não, Eliana. Ela A dança bem, boazinha, mas é ela ruim, pega, menina. ela dança, gente. Eliana dança, viu? Ela A dança, ela japonesinha. faz aula de jazz, ela arrasa. Ela é Ai, animada, Natália. disciplinada. Chega, já vai lá na frente, porque tem aluno que não vai, né? Eles chegam na sala de dança, assim, eles ficam mais assim. Mas a Eliana, nossa, não tenho nem Ah, eu deveria chamar Eliana Aparecida, porque se não for para estar lá na frente, nem vou. o que falar. Ela é. Ô, Natália, Eliana, seguinte, vocês não ligam, não, tá? Que o Marcelo é assim. Se a Natália fizesse parte da equipe do Diálogos, ele ia falar que ela dança mal também, tá? Ele É. fica zoando a própria equipe, ele é assim. É Não, não, não. assim Deixa eu mesmo. explicar, deixa eu explicar. A Eliana é minha cunhada, eu conheço desde o dia que a Eliana começou a namorar meu irmão, a gente briga. Então É assim mesmo. É de a gente briga. família. É É, de família, Nath. quando a minha esposa entrou na família, eu falei: olha, foi conhecer, né? Falei: ó, existem desgraças na vida, mas não se preocupe que é brincadeira, tá? Aí ela já entendeu na hora que viu com a Eliana. Já acostumou. Tá Mas, acostumado. gente, você fala, Natália, que você era tímida, mas esse sorriso seu, marca registrada, é desde menininha. Não tinha É. como a gente não se encantar com aquele sorrisão. Nossa! E toda vez que eu te olho, eu não te vejo, eu me lembro daquela garotinha, sabe, na terceira série. É ela que eu vejo, sempre. Eu olho para você, eu a vejo. Com o mesmo sorriso, incrível como você manteve aquele sorrisão delicioso até hoje. E continua, viu? Porque, Eu fico olha, feliz. você faz muito bem na vida das pessoas, viu? Muito bem. Obrigada, obrigada, fico muito feliz. Muito Deixa feliz. deixar você um pouco a par dos acontecimentos, Natália. A Eliana, o Marcelo, eu, nós somos de uma geração que começamos a fazer arte quase juntos ali, alguns pequenos anos atrás. Aí, o Paulinho, que é o marido da Eliana, Só deixar também claro que eu sou fazia bem alguma mais coisa. novo, tá? É, o Estão Manfredo bebendo, ó. é de uma outra categoria. É. Então, ali a gente tinha um grupo de pessoas, de amigos, onde a Eliana conheceu o Paulinho. Não foi, Que Eliana? legal, gente. É o universo, né? Ele Olha tá esse sem som, universo. tá sem O som. meu? É, Ai, não, Eliana, tá desculpa, só. nem percebi que eu havia desligado. É o Mas universo, sim, eu conheci meu marido no teatro. Foi né? Gente, lá, olha isso. foi fazendo arte. Fazendo E arte. agora nós temos dois artistas. É, Ai, que agora nós temos dois lindo. frutos aí E eu conheci da arte. a Eliana trabalhando em eleição, você aguenta? Então, Berson, olha só. É, foi assim que a gente se Mesários. Os meus conheceu. amigos, eu não sou casada, né? Mas os meus amigos, todos os meus melhores amigos, assim, sempre tem alguma coisa em relação à dança também. É o universo, né? É aquele É. universo que você começa a conviver muito e ali você começa a tornar os seus melhores amigos.
Então, aqui também, assim, os meus professores são meus amigos. Eu tenho aluno, que alunos meus começaram a dançar comigo há 10 anos atrás e que hoje são meus amigos, assim mesmo, de vir na minha casa. E as meninas do Balé do Faustão também, as minhas melhores amigas também, eu conheci lá no Balé do Faustão, tenho amizade até hoje, frequento a casa delas. Então, eu acho que é um universo, né? E a gente que é artista também, a gente é intenso, né? A gente vive, a gente... né, se joga, e aí depois já começa aquela amizade, já tá junto, enfim. Mas eu acho que é bem bacana, né? É bem bacana ver tudo que a arte ela proporciona pra gente, né? A gente que dá aula por muito tempo, assim, né, Natália? Eu tenho ex-aluno de teatro que foi meu padrinho de casamento. É desse jeito, né? Gente. O Turola, gente. O Turola que teve aqui com a gente, que canta, que compõe. Sim, sim. Ele é meu ex-aluno, conheci ele com 11 anos de idade. Ele foi meu padrinho de casamento 10, 12 anos depois. Ó, eu não tiro sarro só da gente, tá? A minha esposa, por exemplo. Um dia eu fui levar a minha filha. Ela dava aula pra Isabela, né? E nós fomos levar a Isabela no aniversário do amiguinho dela. Aí chegamos lá. Veio o pai da criança e falou assim: professora, você foi minha professora. Aí veio a mãe do pai: você foi minha professora. Veio a avó do pai, não da criança, bisavó: mãe, você foi minha professora. E assim, aposentou dando aula, todo mundo, não tem jeito. Imagina essa nave que é bruxa, faz 300 anos que ela é viva aqui na Terra. Ixi. Não, gente, eu tô indo muito aniversário de 15 anos, né? Agora as minhas alunas estão fazendo 15, 16 anos adoidado. E eu vi essas meninas, assim, né? Crianças, né? E agora 15 anos. Eu tenho 12 anos de escola, entrou, né? Então você imagina. E aí eu chego lá e eu falo, meu Deus do céu! Sem contar as coitadas. Já virei a tia que fala, eu vi essa menina criança. Sem contar as coitadas aqui. As coitadas que fizeram aniversário de 15 anos durante a pandemia acabaram fazendo a festa um ano depois, né? A Dadá, por exemplo. O importante foi fazer a festa, né? Tá aí para comemorar, né? Mas é muito engraçado, porque às vezes você encontra pessoas no dia a dia que olha para você e fala: oi, tudo bom? E você fica olhando assim. Nossa! Oi, tudo ótimo! E você não sabe quem é a pessoa, porque a pessoa já está 22 anos, 25 anos lá na frente. Você fala: oi, tudo bem? Você não está lembrando de mim, né, Bachito? Assim, não, eu vou ser um aluno. Eu nem tenho vergonha de falar. A pessoa fala: oi, tudo bem? Eu já viro. Quem é você? Eu já tenho vergonha de fazer isso. Não, e quando você encontra filho de amigo. Essa vergonha. E quando você encontra filho de amigo, porque eles estão pequenininhos, você já não muda mais, né? Vai envelhecendo, cabelo branco e tal. Aí o moleque já tá com 18, 20 anos, você olha e fala: ah, bom, velho, como é que você tá? E aí, quem é você? Eu sou filho. Inclusive, sábado eu fui no mercado aqui em Mogi Guaçu. E aí, geralmente, a família toda me conhece, né? Quando dança, quando a criança ou adolescente dança, a família toda me conhece. Aí, o moço que tava no caixa, ele falou assim: você é a Natália Mello, né? Eu falei: sim. Aí, você deu aula pra minha irmã. Aí, ele falou o nome da irmã. Aí, eu falei: meu Deus do céu, são 500, eu tive 500 alunos. Aí, agora, eu falei: meu Deus, eu não lembro, não consigo lembrar de todo mundo. E aí, tem turmas também que eu não dou aula lá na escola, né? Senão, eu não consigo, são 30 turmas, né? E aí, eu fico assim: ai, meu Deus do céu, e agora? Quem era? Quem era? Meu Deus, quem era? Quem era? Mas é doido esse negócio de ser professora, é bem legal, é bem legal. E onde você tá andando na rua? Eu tô andando em Mogi Guaçu, aí eu escuto: tia Nath! Aí eu já olho pra trás, eu já sei que é aluna minha. Quando você tiver na idade do Bachito... Eu gosto, eu tenho esse apelido que eu gosto, eu nunca me esquentei, sempre. Tem gente que às vezes não gosta, enfim, mas eu sempre falei: é tia Nath, não tem problema. E elas me chamam de tia Nath, tá tudo certo. Tô andando na rua: tia Nath! É tia Nath pra lá, tia Nath pra cá. Um apelido te deixa imortal. Tia Nath. Mas olha, agora,
Viu? Quando você da tiver idade baixa, você não vai nem lembrar que você deu aula, você teve escola. Ô, meu Deus do céu! Assim, só para sua derrotada. Meu amor, eu não tenho sinais de expressão. Olha, tudo que só de Botox, gente. Aí, o Bruno já dedou você, já falou que você fez Botox, já fez plástica. Eu? Imagina, meu amor, isso aqui é uma coisa que só usa o Depantol de noite para dormir. É carinha de bebê. Ô, Natália, sabe que eu saio rapidinho agora, né? Porque quando fala assim, oi, Baixito, eu falo, oi, meu amor, tudo bem? Eu tenho algumas pessoas também. Meu amor, meu querido, é uma saída ótima. É. Ainda mais por conta assim, do Domingão também. Muita gente cumprimenta. Oi, Natália, tudo bem? E às vezes as pessoas, é muito engraçado também. Porque assim, a gente que tem muitos seguidores, né, no Instagram, as pessoas por te acompanharem, as pessoas, tipo, acham que é como se a gente conhecesse, como se eu conhecesse elas. Então... Oi, Natália, tudo bem? E eu assim, oi, tudo bem? E eu fico tentando lembrar, meu Deus, de onde eu conheço, meu Deus do céu. Porque eu sou meio desligada, Eu falei, gente do céu, de onde eu conheço a pessoa? Aí a pessoa fala, então, eu te acompanho lá no Instagram. Eu, ai, obrigada. E a minha cabeça, assim, já foi lá atrás, meu Deus do céu. Viu, gente? Mas quando ela fala de seguidores, não é a merreca de seguidores que eu tenho, não, viu? Passa assim... É, duas vezes mais o número da nossa cidade, do Iguaçu. É muita gente. É grandioso. É grandioso. Mas é verdade, o povo acha que faz parte da vida dele, né? Imagina, o Tony Ramos da vida, que está 300 anos na televisão. Ele anda, se ele andar na rua, tu não vai chegar e vai querer conversar, né? E a Rita Lee fala bem isso, nada mais chato do que papo de tiete, né? Não, mas eu não digo não, gente. Não, mas eu digo assim, a pessoa não tem assunto pra você, ela te conhece, mas né, vai ter uma pessoa inteligente ali, vai ter um papinho legal, mas não é toda hora, você não pode ficar se expondo também, de repente, né? O ser humano é complicado. Mas é normal. Meus amores, eu vou aproveitar deixa aqui e vou me despedir de vocês. Vou continuar assistindo daqui de casa. Mas, ó, beijo no coração, Nath. Obrigado mais uma vez, viu, pessoal? Liana, obrigado por participar com a gente mais uma vez do Diálogos. Viu? Eu que agradeço. Parceira, já participou aqui, ué. Opa, parça. Isso aí, parça, gente. Amor. Parça. Fiquem com Deus. Tchau. Tchau, um abraço. Tchau. Obrigado, amém. Tchau. Cuida do meu sobrinho lá. Ai, que delícia, gente. Desculpa, Nath. Foi sem querer. A gente, às vezes, aqui dá esses sustos, viu? As invasões. Eu não sei se você já assistiu algum, mas tem invasão direto. Ai, que legal, gente. Eu adoro. Gente, eu adoro programar ao vivo, né? Porque eu aprendi com quem? Com o mestre, né? Então, bem, ao vivo acontece do nada e não sei o quê, não sei o quê. Igual a gente estava falando, né? De dançar todos os ritmos e de vários cantores. Lá no Domingão também acontecia do Fausto pedir música que a gente não ensaiou e que não estava no cronograma. Acontecia isso. Ah, ô louco, meu, vai lá, agora canta aquela lá, aquela não sei o que, não sei o que. E a gente assim, meu Deus do céu, não tinha essa no cronograma. Agora a gente vai ter que, ó, improvisar, gente. Tem que, é muito Mas engraçado. Vocês não tinham uma dança coringa? Vocês não tinham uma dança coringa? Porque o Faustão, sei lá, eu não conheço ele pessoalmente, mas ele é um cara que improvisa muito, gosta muita coisa ao vivo, né? É, a gente tinha danças coringas que a coreografia encaixava em vários ritmos. Mas quando a gente vai fazer, por exemplo, um quadro especial, geralmente a gente vai um cantor, o Ding Dong, que é aquele quadro que os cantores iam para cantar, ou vai o Lua Santana, ou vai alguém assim especial naquele dia. A gente recebe as músicas certinha e a gente monta aquelas músicas que recebe da diretoria, né? Do pessoal da produção. E aí as coreógrafas montavam. Mas sempre tinha alguma música que o Faustão relembrava e falava, não, mas toca essa daqui agora. E aí eu pegava a gente no susto, no ao vivão, e bora, e vamos lá. O ao vivo é isso, tudo pode acontecer. Natália, já a gente já pegando o feedback em que tudo pode acontecer.
O que que você... É... Claro, a gente está ainda engolindo essa pandemia, é, com perdas, com modificações, uns com outros sem nenhuma. É, eu sou daqui do, do quadro a pessoa que sempre relembra que a pandemia não é só um vírus, a pandemia é para nos lembrar do que a gente é, do amor que a gente tem pela, pelas pessoas que estão próximas e do tempo que a gente está perdendo, não vendo, né? É aquela velha coisa, a grama do vizinho não é mais verde que a sua. A grama do vizinho, às vezes, ela é artificial e você nem percebeu. Então, para mim, essa pandemia vem nesse sentido. Juntando isso... Eu queria que você falasse como que está a Natália Mello hoje, como que está a relação da escola, é, o que a escola vai trazer para nós, é, para nós, porque eu estou dentro dela hoje. É, nosso professor de teatro. Eu não tenho essa camisa roxa, mas logo, logo eu vou ter, porque eu já estou pedindo. Sim. Então, assim, o que Mogi Guaçu pode esperar da Natália Mello nesse final de semana? O que Mogi Guaçu pode esperar da arte até o final do ano? O que, que é essa cultura da cidade que você até teve, passou por ela? O que, que você traz para a gente? O que, que a Natália vai sacudir dessa vez aí? Gente, vamos lá. Bom, voltando lá na primeira, em relação à pandemia... Eu vejo que o quanto de maturidade tudo isso me trouxe, a pandemia, o quanto fez refletir, pensar em mim, pensar nos meus familiares, nas pessoas que trabalham comigo, no meu ramo de trabalho também, me fez pensar muito, até porque o meu trabalho, eu fiquei 6 meses com a escola fechada na pandemia, então me fez refletir muito, sobre o meu trabalho, o que, que eu posso fazer para melhorar em relação a isso. E então, hoje eu vejo que eu sou uma Natália muito mais madura. Veio uma maturidade assim que realmente há 2 anos atrás eu não tinha. Eu era tudo muito eufórica, não pensava. Então, assim, hoje eu quero sempre pensar não só em mim, mas em todos à minha volta e poder fazer o melhor para todos. Enfim, eu acho que a maturidade é a palavra-chave da Natália hoje, pós a tudo isso que aconteceu com a gente. E sobre projetos e sobre meu trabalho, sobre o espetáculo, bom, a gente tem o espetáculo Mogi Guaçu, vai ser nesse final de semana. Esse espetáculo está sendo desenvolvido desde setembro do ano passado. É um projeto meu, que nós tivemos a ideia em julho do ano passado. Nós tivemos a ideia. Por quê, gente? Por que Mogi Guaçu? Porque lembram quando eu comecei aqui falando na entrevista da gente voltar para a nossa raiz? Eu acho que a gente precisa voltar para a nossa história, para a nossa raiz e mostrar isso para essas crianças e adolescentes. As nossas crianças, elas não sabem de onde a gente veio, qual é a nossa história. Muitos não têm noção e não sabem. E querem saber e querem estar mais perto. E então eu decidi fazer esse espetáculo Mogi Guaçu para trazer conhecimento tanto para as pessoas que vão poder prestigiar quanto os meus alunos. Os meus alunos tiveram uma aula de história lá com a gente e super divertida, porque a gente contou para cada turma o porquê cada turma estava sendo sobre aquele fato, sobre aquele momento ou sobre aquele personagem marcante da cidade. Então, está sendo muito grandioso o espetáculo Mogi Guaçu. Está sendo extremamente conhecimento. E eu estou muito feliz por tudo que eu estou proporcionando para os meus alunos. Porque eu tenho as turmas e elas sabem o porquê que elas vão dançar. Elas sabem que aquilo faz parte da nossa trajetória, da nossa cidade, da nossa história. E eu acho que a gente tem que dar mais valor à nossa história e à nossa raiz.
E tudo isso me fez pensar lá na época de pandemia. Então, eu tive essa ideia ano passado, juntamente com o Leandro, que é meu braço direito aqui hoje, na Natália Mello Centro de Dança, que é o diretor artístico. É, eu sou a diretora geral, ele é diretor artístico, trabalha junto comigo. Então, nasceu esse espetáculo e ele tá aí sábado e domingo. Tá grandiosíssimo, tá lindo. É uma grande homenagem à nossa cidade, em forma de dança. E a trilha sonora tá uma trilha sonora muito, muito, muito linda, muito gostosa. A gente tá com aquele sertanejo dos anos 90, um pouquinho de MPB, de Djavan, enfim. É, a gente tá com uma trilha sonora muito gostosa. Todo mundo que for lá conferir vai amar. Vai ser um jeito diferente de contar a nossa história. O nosso teatro lindo do Baixito, professor, é o que vai dar liga aí pro pessoal entre uma dança e outra. Então, gente, tá muito, muito bacana esse espetáculo. E quero convidar todos vocês a aproveitar aqui para vocês irem prestigiar um pouquinho da nossa arte. E em relação a trabalho, gente, eu tô com diversos projetos. Eu tô com um projeto grandiosíssimo que está para sair, não posso contar ainda, não posso dar maiores detalhes. Mas depois eu quero voltar aqui para falar sobre isso, porque eu quero colocar a dança num outro patamar. Posso dizer que é inovador. Já estou trabalhando nisso desde março. A gente está com uma equipe muito boa, uma agência de Campinas, enfim. É um trabalho grandiosíssimo que está vindo por aí. Então, aguardem. E isso também me fez pensar muito na pandemia. Então, tudo isso que eu estou realizando agora é tudo que a pandemia parou e falou: Natália, vamos colocar essa cabeça para pensar. Vamos pensar no seu, vamos pensar na arte, vamos pensar na dança, vamos pensar nas pessoas que estão com você, vamos mudar vidas. E eu gosto muito disso. E eu acho que é isso, gente. Falei tudo? Falei. Será que eu falei tudo, Baixito? Lopes, falou, o espetáculo vem contando a história de Mogi Guaçu, do surgimento até os dias de hoje, bem legal, a gente caiu de cabeça mesmo tentando montar esse texto. Caímos, desde setembro, desde quando eu estava na Secretaria de Cultura, né? Eu aproveitei que eu estava lá e peguei muitos livros, aproveitei que eu estava ali do lado da biblioteca, legais, enfim, gente, aproveitei muito, acabei vendo muitos adolescentes, muitos projetos lá, o pessoal pedindo sobre a história da cidade pra gente, né, e aí eu resolvi trazer em forma de dança, que é o meu forte, essa história, a nossa história, a história de Mogi Guaçu para todo mundo aí. Ó, vou mostrar o cartaz mais uma vez aqui, olha. Sim! Infelizmente, a plataforma não me permite pôr onde eu quero o cartaz. Então, ele fica em cima da gente aqui, tá? Ingressos à venda, viu, gente? Na Mega Bilheteria ou na Bilheteria do Tupac. E vamos lá prestigiar. Prefira a Bilheteria do Tupac, porque a Mega Bilheteria cobra uma taxa horrorosa de conveniência. Gente. Eu tive espetáculo duas semanas atrás lá. Nossa, teve de mãe que reclamou. Falei, gente, vai na bilheteria direto. Vai na bilheteria lá do Teatro Tupac e vamos prestigiar, porque tá muito bonito e foi feito com muito carinho, né, Baixito? Muito, foi. Com muito esmero, né? Como diz a minha amiga Baiana. Baixito vai atuar? Não. Não, Só dirigiu. Só dirigiu, né? Só dirigiu os alunos do teatro. Aí vem que vocês vão curtir. Vai ser demais, gente, vai ser demais. E tem um projeto novo aí, não posso falar muito, mas é ainda surpresa, mas logo, logo, final de maio aí a gente já vai começar a soltar um pouco mais na internet. Mas vem mais um grande trabalho, muito bem pensado, muito bem bolado, muito bem estratégico. E eu tenho certeza que a gente vai colocar a dança num patamar bem legal aí, vai ser bem bacana. E aguardem, não posso falar muito. É minha vez? É você, Fred. Ah, sou eu? Boiei aqui, desculpa, gente. Eu fico tão preocupado com a parte técnica aqui que eu
que eu acabo boiando um pouco. Ô, Natália, vou fazer uma pergunta bem doida pra você agora. Mas maluca. Pode fazer. Tá? Se fosse pra fazer um espetáculo, tá, baseado na cabeça da Natália, com as músicas que a Natália gosta, só, tá? Vamos pensar naquela pergunta que o Marcelo fez pra você sobre ter que tocar de tudo. Me dá um line-up aí de umas 10 músicas que teria, não poderiam faltar nesse gente, espetáculo. Meu Boa Deus! De que você gosta de ouvir. Vai lá, divirta-se. Gente, meu Deus, posso pegar meu Spotify? Posso pegar meu Spotify? Eu sou ah, não, tem que ser aquela que tá na cabeça, aquela que você gosta mesmo, né? Eu sou muito eclética. Eu sei que depois, na hora que acabar, você vai falar, nossa, eu não falei aquela, mas não tem problema. Tá? Nossa, 10, olha, eu vou falar uma coisa. Eu sou muito eclética e eu sou muito, eu vou falar isso aqui, eu gosto muito de ficar escutando músicas repetidas, de ficar sentindo a música. Então, assim, eu postei até um vídeo no meu Instagram, não vou lembrar o nome dela, é uma cantora internacional. É um vídeo que eu postei fazendo um improviso lá no meu Instagram. Eu tô com essa música na cabeça, e eu também tô. Eu gosto muito da música Triste, Louca ou Má, que também é muito legal. É uma música que a Juliette cantava no Big Brother, eu adoro aquela música, é brasileira. Também tem da Maria, a Maria que estava no Big Brother, também ela lançou uma música e também tá muito legal, acho que chama Perdão. Esses dias eu descobri essa música, também é bem legal. E aí depois eu gosto muito também de músicas internacionais, eu uso muitas músicas internacionais para dar aula. E nossa, eu uso muita coisa. As divas também, eu uso muito as divas, tipo Beyoncé, Britney Spears, que mais, gente? Jennifer Lopez, Rihanna, eu uso muito para dar aula. E aí, brasileiras, a gente tá. Eu tô assim, tive que escutar muito Djavan por conta do espetáculo também, então eu tô com algumas coisas salvas ali. Eu sou só muito eclética. O trecho de música que tocava no vídeo, né, que aparece a Natália ensaiando as meninas, era justamente o Oceano do Djavan, né, Natália? Porque vai ter no espetáculo que elas vão representar o Rio Mogi Guaçu, né? E aí, como a gente tá trabalhando só com músicas brasileiras, e aí a gente decidiu colocar o Oceano na trilha, que é uma música linda, né? Ela fala, e eles vão representar os pescadores, né? Se nós tivemos os pescadores aqui na cidade, né? E aí a gente colocou a música Oceano, e é aquela trilha lá, e é aquele vídeo. Então, quando a gente está fazendo espetáculo, a gente começa a voltar a escutar muita coisa. Eu comecei a escutar Chitãozinho e Chororó, Daniel, Leandro e Leonardo, sabe? Então, eu mergulho mesmo. Quando é época de espetáculo, a gente mergulha. Na época, em 2019, eu fiz Michael Jackson. Aí, eu tive que escutar tudo quanto é música do Michael Jackson. E aí, fica na cabeça, sabe? Então, eu tô muito com essa trilha sonora do espetáculo. Bom, isso é verdade. A gente, quando tá montando as coisas, eu, com teatro, já fico ouvindo 300 mil vezes a mesma coisa. Imagina quem mexe com dança, né? Com dança é muito. Essa música que eu até postei no meu Instagram, que eu tô fazendo um improviso, já é a música que eu quero chegando depois da semana do espetáculo na minha aula com os meus alunos. Então, geralmente, as músicas que eu escuto, eu já escuto pensando em coreografia. É muito doido, né? Mas eu já fico pensando assim, nossa, vou montar uma coreografia. Essa música eu vou montar uma coreografia. Então, é muito engraçado isso. Ah, estava aberto o microfone, eu fiquei parado para abrir o microfone aqui. Mas é bem por aí. Eu ouço música e já começo a pensar, putz, isso aqui encaixava numa cena. É desse jeito. É normal, a gente pensa isso direto, mas não tem jeito. Fala, Marcelão. A cabeça do pai. Sabe o que eu pensei, Fred? Aquela cena do Beethoven no Minha Amada Imortal, na hora que ele está criando a nona sinfonia, né? Que ele vai pensando e vai tudo acontecendo. É isso que eu imagino na cabeça do artista, né? A Natália comentou, você também.
É, aquilo lá é bem viagem de diretor de cinema, né? Mas mas é ficou legal. É, mas é por ali, mas é por ali. E é isso mesmo. E tem algumas coreografias, né? Quando a gente vai montar, às vezes as pessoas pensam assim, que a coreografia foi criada primeiro e depois a música. De tanto que a coreografia encaixa, sabe? Faz aquele encaixe, quando a dança faz aquele encaixe mesmo, sabe? E não veio a música e depois a coreografia. Então, quando você consegue montar uma coreografia assim que encaixa perfeitamente, é surreal. Então, a cabeça do artista, ele não para. Sabe que eu tenho muitas ideias também. Quando eu vou viajar, eu começo a ter ideias de coreografia. Às vezes, eu já tive ideia de coreografia dormindo, sonhando. Eu sonhei com uma música. E essa coreografia dançou na Itália. Ela apresentou fora do país. E eu sonhei Livorno. Com essa música. Oi? Lá em Livorno. Em Livorno, isso. Foi dança da vida. Eu precisava muito montar uma coreografia. Gente, eu preciso muito montar uma coreografia. Esse processo de criação é muito doido, né? É um processo assim que a gente tem que se abrir muito. E aí eu precisava muito montar uma coreografia. Eu fui dormir, veio o refrão dessa música na minha cabeça. Eu falei, pronto, eu vou escutar essa música. Aí eu escutei a música, aí depois que eu escuto a música, eu vou entender a letra, o que ela tá falando, o que ela tá passando, para eu poder depois transformar em coreografia. Aí eu criei Dança da Vida. Então, assim, é muito doido esse processo de criação. É você escuta uma música, você vê uma paisagem, você vê uma frase, por exemplo, e você já quer montar e falar sobre aquilo. Você vê uma série, né, um determinado momento também, alguma coisa. Enfim, esse processo de criação é muito legal. Que tá na sua cabeça, né? Tá trabalhando na sua cabeça e, de repente, Tá. A cabeça não para, a cabeça não para. Não para nesse processo assim de criação, não para. Até mesmo para aulas também, para montar as aulas, você tem que estar ali atento ao que os alunos estão precisando desenvolver mais, precisa melhorar na técnica, então a cabeça não para. Cabeça assim de coreógrafa, artista não para, gente, é o tempo todo assim. Eu tô aqui, mas às vezes pode ser que eu através de algum assunto aqui eu falei, meu Deus. Isso dá uma coreografia. É bem assim, é muito doido. Eu tenho uma dica para a música sobre o Rio Mogiguaçu. É Zilizalo? Não Ai, lembro, Alfredo. Tô aqui. pronto, Marcelo. Fui fazer uma pescaria lá no Rio Mogiguaçu. Foi no rosto. Ai, meu Deus, Conheço só não. mais. Né? Você não conhece? É que eu não canto, sou muito ruim, mas Eu posso fala que eu. fazer Pode. minha reação ao Marcelo cantando? Vai. Vai. Socorro. Ah, desculpa. Eu precisei fazer isso. É que ele zoa todo mundo aqui. A gente tem que zoar ele também, né, Agora Baixito? é hora de zoar ele. Não, é que você não viu o Baixito cantando. Baixito, cante. Assim que o dia amanheceu lá no mar alto da paixão, dava para ver o templo ruir. Cadê você? Que solidão! E aí vai. Ele acha que eu não sei cantar, Natália, mas sou muito bom. Ele vai cantar Djavan! Você quer acabar com o meu coração, Baixito? Sabe? É que eu te amo demais, Baixito. Não dá para tirar tanto sarro assim na minha vida. Falar de amor, deixa eu contar uma fofoca para vocês. Aqui, Ó, Natália, nós temos pessoas que. o Bruno tá assistindo, hein? O Ele Bruno tá tá. O assistindo, mais cuidado, você vai bacana é falar de ver. amor aí. O mais bacana é ver vocês falando pela ótica de professores. Ah, legal, é verdade. Bruno. Verdade. Que legal. Aqui a gente. Aê, Baixinho. Nós estamos nas 107 lives e a gente tem perseguidores, né? E um deles, que muito carinhoso, é o Edu Viola. Perseguidor.
Ele está sempre assistindo, sempre nos apoiando. O Edu é um luthier, ele é uma pessoa de 72 anos, um mestre na fabricação de instrumentos, um artista, um cantor. E conversando com ele essa semana, ele me disse que a gravação do Chitãozinho Chororó do Globoplay, né, faz uma homenagem, uma parte foi na casa dele. Olha que legal. Legal. Porque como ele é luthier, então uma viola do Chitãozinho, no começo da carreira foi perdida, e um irmão sabia onde estava, e procuraram e tal, e foram gravar com o Edu. E eu fiquei muito feliz, porque ele é um cara, assim, muito culto, muito culto. Sim. Que legal, tá que no legal. Chitãozinho, ó. É muito bom, né? É muito bom ver as pessoas crescendo, né? Isso é muito gratificante ver pessoas assim que a gente conhece na nossa cidade crescendo, né? Enfim, é muito feliz, né, Bachito? Precisamos fazer outra live com o Edu, hein? Agora ele já tá treinado, né? Ele já consegue. Já é, né? Vamos lá. Ô, Natália! Tô vendo um monte de aluno seu aí. A Sandra Kusinok mandando abraço pra Natália aí, ó. Sandra, eu tô vendo. Viu? Você pega três gordinhos. Eu, Alfredo. Bastido, você tinha que ser magro, né, desgrenhado? Não, eu e você. Você também é gordinho. Eu, Alfredo e mais um gordinho. Porque. Eu já fugi, não, negão. Pode voltar aí. Eu te ponho, quer ver? Eu tenho os poderes mágicos. Poder. Olha, nós temos uma aluninha ali, Andressa, ó, falando oi. Falou já, mandou um abraço pra você, Bachito, tudo lá. Você viu, eu não vi, eu tava falando. A aluna do Bachito, lá. Beijo, lindona. Tadinha dela. Desculpa. Pensou, se é o Bachito que eu conheço dos anos 80, nossa senhora, como é briguento, Natália do céu. Mas tô calma agora. Calma. Ele tá calmo. Não, menino. Tá calmo, né? Coitado dos outros. Mas nunca brigamos, né, Baixinho? Vamos brigar? Depois que eu virei o ator mais caro, a produção mais cara, a pessoa mais cara de Mogi Guaçu por pura inveja, eu tô feliz. Se eu sou mais caro, eu sou mais queimado, então, meu bem, é porque eu tô causando alguma coisa em alguém. É igualzinho a exposição do Eric, lembra? Aqui no restaurante? Que o cara veio, fotografou e falou, não sei o quê. E o Eric, tadinho. Bachito, pelo amor de Deus, eu tô queimando o filme de vocês. Eu falei assim, não. Você tá provocando as pessoas com a sua arte. Isso é o início do que a gente propõe como artista, né? Então, meu amor, Bachito, não é a Andressa, não. É a Bi. É a Bi, ó. A Bianca tá no... Ela tá no espetáculo. É. Tá em outro nome, é Bianca. Ela tá fazendo a mãe no espetáculo. A mãe? Então. Não tô... Ô, Natália, chega eu, Alfredo e mais um gordinho. E fala pra você, Natália, semana que vem nós temos que fazer uma coreografia, uma peça de teatro. Você consegue fazer uma pessoa totalmente android, totalmente robô dançar? Eu danço, viu? Não sou gordo, não sou travado assim, não. Eu pratico bastante esporte, eu faço as coisas. Sou velho, mas sou ligado. A dança ela não distingue ninguém. A dança, ela é uma arte que pode, todo mundo pode fazer, crianças, jovens, enfim. Todo mundo pode dançar. Basta a pessoa querer dançar. Mas todo mundo pode. Então, gente, se vocês chegarem para mim, a gente tem que fazer alguma coisa de dança para semana que vem. Vamos fazer. É o que era no Dança dos Famosos também. A gente pegava pessoas que não tinha vivência da dança e a gente tinha que ensinar em pouquíssimos dias e apresentar no ao vivo no programa de maior audiência da Globo, né? Mas então, tinha uns que sabia, né? Oi? Tinha uns ali bons de dança, hein? Tem uns pé de vento ali. Tem uns que são bons, porque tem algumas coisas que auxiliam. Por exemplo, o meu parceiro, Lucas, ele é músico
E ele também, ele é mímico, ele é formado em mímica. E quando você vai estudar a mímica, você tem aulas de balé clássico. Poucas aulas, mas é como uma aula de dança, porque Charles Chaplin andava em Andeor, né? E Andeor vem do balé clássico. Então, o Lucas, ele teve uma vivência pouca, mas ele teve. E por conta de ser músico, você consegue contar na música mais fácil, você tem um ritmo mais fácil. Então, existe pessoas que têm uma predisposição mais fácil. Mas não é que assim, quem não tem não pode dançar. A dança é para todo mundo. Basta você querer. Olha lá, Alfredo. Você é músico, cara. Vamos lá, ficar uma semana aprendendo a dançar. Ela Depois vamos disse: apresentar aqui no Diário Ciente. basta você querer. Querer. Tá? Você quer acabar Ah, Alfredo. comigo? Bota na frente de alguém e fala: dança. Você vai ficar assim, ó. Você vai saber a referência do filme, né? Não. Uma vez eu precisei, uma vez eu precisei, minha sobrinha tentou, e olha que tentou de verdade. Não adianta, gente, não tem jeito. Meu Oh, negócio é bastidores, é ficar por trás de cena. Aí. O Paulo e a Eliana, uma vez no Cerâmica Clube, ganharam lá melhor casal de. Como é que fala? Em salão? Melhor. Ele dançou, ele Dança de ganhou. salão, dança de salão. Os dois ganharam, Paulo e Ah, a Eliana. melhor casal em dança de salão, É. inclusive. Dá, né? Dá, você pega aqui. Agora, eu sou casado com uma negra. Adivinha o que ela dança? Ela dança muito, dança samba, dança tudo que ela quer, né? Aí eu fico lá, Samba os coisinhas de dos Jesus, né? Fazendo. no pé. Samba no pé, Mas. Marcelo. Tem que sambar, bem. Que jeito, que jeito. Nossa Senhora, ainda perde a graça, porque ela chega. Nossa, meu Deus Sabe, do né? céu. Sabe, tem uma Nossa. presença. Quem é do samba tem uma presença empoderada, sabe, né? Sabe. É muito bonito, quem sabe sambar, viu? É É muito bonito. bonito, é O bonito. samba é uma coisa espetacular. Eu sou apaixonado por samba, apaixonado por carnaval, mas eu Ah, gosto eu de ver. Eu gosto de ver. também. Gente, eu acho lindo. O dia que eu fui no sambódromo, nossa senhora, você escuta aquela música, aquele negócio, sabe? Parece que tá aqui, ó, no seu peito. Ah, eu também sou apaixonada, adoro. É demais, é lindo, é lindo, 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 lindo. Meu Natália, preciso sonho, falar uma coisa pra você. ainda vou. Eu também vou, viu? Vamos marcar, Fred? Ô, Natália, Vamos, não preciso falar sei uma quando, coisa pra mas você. vamos. Pode falar, Marcelo. Você conheceu o Faustão, mas eu tenho certeza que você conheceu o Faustão. Você não conheceu o Faustão no Perdidos na Noite? Era muito Ai, mais legal. ele falava O muito. cara era muito bom. Ele era muito bom. Ele era muito bom. Eu posso fazer E um quando eu. comentário a respeito disso? Pode, pode. Quanto tempo durou Perdidos na Noite? Não faço ideia. Quando eu ia lá, ele mudou para Globo. A Globo. Dois ou três anos. Começou na Band, né? Na É na verdade, Band. começou na Record, foi para Band, tá? Eu assistia na Band. O programa ele começou na Record, se eu não me engano. E ele foi, eu sei que a Band é a segunda casa do Perdidos. Mas o Perdidos é um programa que teve uma vida muito curta pelo que ele era, porque Teve, ele estourou, a Globo foi lá e puxou o Faustão. puxou, é. E engessou ele, né? Se a gente acha o Faustão um baita de um comunicador como ele realmente é, Ah, sim. né? Ele sem o gesso da Globo era outra coisa. Tanto é que Mas hoje. o Perdidos é uma coisa que durou 2 ou 3 anos, tá? E você percebe que mesmo com 30 anos de Globo, o Fausto fala com a mesma saudade do Perdidos. É, Porque era um nós temos programa de uma total, era uma anarquia. O programa ele era completamente anárquico. O cenário estava sendo pintado enquanto eles estavam fazendo o programa. A dupla que ia fazer humor, que era o Tatá e o Escova, eles estavam montando o quadro deles ali no bastidor do lado. Às vezes a câmera passava, tava os dois ensaiando para fazer em cena, verdade, né? verdade. O cara, Eu se não lembro de. tocasse ao vivo, não ia pro palco do Perdidos, sabe? Não, Então assim, ia, mas não, ele descartava rapidinho. ia É, mais ele dançava, descartava. se ferrava. E Ô, era assim, era um Fred. programa, era uma delícia. Gente, eu comecei a dormir tarde por causa do Perdidos na noite. E o Nossa, programa era amor. tão bom, o programa era tão bom que ele é lembrado com saudade mesmo depois de 30 anos de domingo na Globo. A maior frustração minha é que a gente tava com. Ai, deixa eu sair. Era A para gente tava fechar o com. microfone, não era para sair da live.
Viu, Fred? A maior frustração minha é que a gente já tava tudo certinho para ir assistir lá. Aí fechou o contrato com a Globo, parou e a gente não pôde. Nossa! E eu tenho imagem na minha cabeça, assim, nem se o Baixito assistia, é o Fábio Júnior e a Rosana. A Rosana chegou para dublar, aí tinha um piano, ela falou assim: piano! Ela foi lá, sentou, tocou Janis Joplin, tocou um monte. Aí o Faustão já, né, foi no meio da plateia e falou: quem quer cantar com ela? Pegou um cara, o cara. A Rosana era a pessoa mais linda que tinha no meio artístico, antes ela fazer A aquelas negócios no rosto, né? Lembra? frase, quem sabe faz ao vivo, veio de lá. É, Veio de é. Quem sabe faz ao vivo. E Ele o Fábio. sempre falava no programa, quando chegava algum participante lá Ele que já falava assim. tinha passado pelo Perdidos, ele sempre falava com o maior carinho do Perdidos da Noite. E até pra gente também, quando a gente tinha contato com ele fora também do programa, porque a equipe do Domingão era uma equipe muito família. Então, Era, a gente não é ainda. Ele levou todo mundo para a Band, né? levou a Ele tá com o mesmo maioria. formato. Ele tá com o mesmo formato, gente. É o mesmo Eu formato. achei que ele ia fazer um Perdidos na Noite. Falei, nossa, agora o Faustão vai fazer. Falei, não, Não, tem o mesmo formato. mas é, sabe que, assim, dando o meu piteco, é o que a gente, por exemplo, o que eu falo para os meus alunos, ou o que eu falo para quem passa comigo. Existem pessoas que elas marcam demais. Então, por exemplo, assim, você tem inúmeros cantores, mas se você fechar o olho, você vai conseguir ouvir a voz do Djavan, porque ele traz uma identidade. Então, quando você fala de Fausto, você fala de Silvio Santos, meu, não tem como competir, porque os caras são muito Chacrinha. bons, Chacrinha. Então, por exemplo, assim, eu tenho nada contra o Luciano Huck, um dia ainda a gente vai se ver. Mas não combina com ele, entendeu? Parece que eu estou num sábado assistindo coisa no domingo. Sabe, umas coisas doidas. Então, é muito difícil a televisão. E ser marcante, né? Porque se você não tem uma identidade como ator, as pessoas não vão conhecer sua voz. Uma época, muito tempo atrás, uma criança era apaixonada, apaixonada pela. Ô, meu pai. Não conheço essa Ai, tal do meu caraca, pai, não. a que Perla. fez Anjo Perla. Mal? Não, a que fez Fez o quê? Anjo Mal, velha, que tá velha hoje. Jumal. Suzana Vieira. Suzana Suzana Vieira. Vieira. E a menina era apaixonada, a menina tinha 5 anos, ouvia a voz da Suzana, ela já relacionava. Então é uma coisa muito de relação de voz, de jeito de falar, de expressar. Quem tem esse conjunto e descobre esse conjunto, cara, vai embora. Vai. Vai embora, porque é E difícil alguém parar. faz a diferença, né? Faz a diferença. A pessoa marcante, ela faz uma diferença. Meninos. O Batista falou de Chacrinha, eu acho que Chacrinha foi o melhor de todos, Eu né? falei de Chacrinha. É. Não, ah, você, desculpa. Você falou, verdade. Quem Gente, falou de aí eu Silvio Santos elogio. também? Estamos, mas além de Chacrinha, teve Bolinha, você teve Hã? É, mas gente, Raul Gil vários mesmo, deles que o eram. Avelar. O Avelar falou com um carinho do Chacrinha que O tá Avelar doido. Love, Eu entendi o também Avelar Love do João Penca do teve com a João gente aqui, Penca. Natália. Ele, nossa. Natália, eu não conseguia nem falar, eu sou o maior fã do João Focamos no Penca, nome do adoro. Chacrinha. Nossa, a live mudou. É, exatamente. Seguinte, chegou aquele momento da gente apertar a Natália na parede com Oh, pergunta perguntas. de novo. Hã? Pergunta de novo, eu não respondi. Vocês estão Vocês estão. prontos? Eu nasci Nasci pronta. pronto. Tá bom, tá Ai, bom, tá meu bom. Deus. Gente, esqueci minha Bora? pergunta. Peraí. Eu também esqueci a Agora minha. é Eu quando eu tô conversei um pronto. pouquinho, Baixito. Amiga. Não, enquanto eu me lembro a pergunta, então eu vou falar uma coisa assim que é muito legal para quem tem alunos assistindo, bastante gente que vai ver depois. Antes de ter a televisão, não se esqueça que tudo era rádio. Então era rádio novela, tudo era voz. E Faltou um eu começou que a falar, né? Eu brigo demais com meus alunos, porque eu quero ensinar a interpretar, mas eu quero ensinar a falar. Porque a palavra tem peso, entendeu? Se a gente conseguir falar, a interpretação vem. Então vamos lá. Natália, se não fosse a dança, o que seria na sua vida? O que você faria?
Gente, eu não sei. Eu ia dançar, eu ia dar um jeito, mas eu ia dançar, gente. Minha querida, uma pessoa que passou e que você não conseguiu pegar e para trabalhar. Conta. Uma pessoa que passou. Então, eu queria muito poder trazer. Eu tenho uma melhor amiga em São Paulo, que é a Suelen Morimoto. Ela é uma ótima coreógrafa. E eu queria muito poder que Mogi Guaçu fosse um pouquinho mais perto de São Paulo para eu trazer ela. Eu queria muito que ela trabalhasse comigo, mas por conta da distância eu não consigo. Um nome, uma pessoa na dança que você admira de verdade, uma pessoa grande na dança. Michael Jackson. Olha, fomos pro pop. Foi o primeiro rapidinho, que foi rapidinho mesmo, né? É! Esse foi, a Natália entende do assunto. Natália entende do assunto. Eu falei pra vocês que ia ser rápido, né? A Natália entende do assunto. Ela teve sabe uma, fazer. Natália, que a gente perguntou e ela respondeu, ficou. Cada não, pergunta era um minuto e meio de resposta. Gente, eu não sei, juro que eu não sei, gente. Eu juro que eu não sei. Agora eu vou contar um segredo. Legal. O Marcelo roubou minha pergunta. Sério? Eu tinha outra para fazer, Fred. Aí eu falei, não, o Fred vai fazer isso aqui, eu vou mudar. A gente tem que fazer reunião antes, eu tô achando. Eu só acho. Tô começando a achar que para esse momento... Não, mas o divertimento é você fazer a pergunta antes do seu parceiro fazer, entendeu? É, isso porque você não é lerdo que nem eu, e porque você não é o último que responde, né? Mas não. Como é que foi definido isso? Eu tava assistindo a live do Van de Doratiotto, e a mulher dele meteu o ferro em mim, que eu tinha errado a sequência, lembra? Ela falou, ela é libriana e ela sabe a sequência, Marcelo. É libriana, eu não lembro disso. Lá. Ah, eu assisti esses dias. Eu amo o Vandy. Não lembro dela te xingando, não. Falando nisso, é outro que eu precisava chamar de novo, hein? O Vandy é outro que eu precisava conversar mais uma vez. Você conheceu ele, Henrique Gomes. Não. Do Premeditando Bem Brasil. Não. Programa Bem Brasil. O Vandy do Doratiotto é aquele que está fazendo a propaganda do voto? Não. Não, ele faz a propaganda do Detran, né? Do aplicativo do Detran. Já devo ter visto em algum lugar, senhor. Mas não estou associando o nome. Peraí que eu vou pegar a imagem dele. Ele foi um grande apresentador e na época ele tinha um programa chamado Bem Brasil e fez umas temporadas na USP. Para estudante, só trazendo gente boa. Isso mesmo, gente. Isso mesmo. Ele é fabuloso. Ah, é mais fácil ainda. Ele fazia aquela propaganda do Noel, não é uma Brastemp, mas... É. Ai, gente, A Natália é bebê, gente, para. A Natália é uma jovenzinha, eu esqueço disso. Olha, a Natália tem... Tudo bem, Natália, que para mim também Natália. O Marcelo e o Baixito, eles falam de umas coisas que eu nunca tinha ouvido falar, que eu sou muito novo em relação a eles. Claro. Tá tentou, tá, gente? Eu sou um baby, eu sou uma criança. O Alfredo é uma criança com coração antigo. Ele gosta das coisas antigas. Ei, que isso? Que isso, Alfredo? Coração antigo, tá maluco, rapaz? É o Vandy. Pensamentos. Ah, você achou o Vandy? Peraí que eu vou pôr ele na tela aqui. Eu tô, mas você vai tô pôr puxando aqui. Ele fala, tela, oi. Vandy. Gente, cadê? Vandy. Eu juro que eu salvei a imagem. Vandy! Ai, meu Deus. Natália, eu tô com preguiça. Tá eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou jogar a tela minha da pesquisa aqui. Peraí. Joga. Meu computador está me trolando. Eu já dei o comando e não entrou a imagem aqui. Peraí. Agora sim. Vamos lá, Alfredo, compartilhar a tela. Tela. Música, pois é. Aí, ó. Festival. Eis o Vandy Doratiotto na tela. Aqui, eu já vi, já. Claro que já viu. Esse cara é genial. Ele teve com a gente agora... Nossa, já faz mais de ano, Marcelo. Foi nos começos. E ele é muito bacana. É um cara muito bacana, mas bacana com um B maiúsculo. De verdade.
Assim que a gente gosta. B maiúsculo. Ô, Natália, antes da gente ir para a reta final, o Marcos Sim. Cunha está perguntando ali, olha, gostaria de saber de Natália qual foi seu momento de superação, que ela estava muito difícil, mas houve uma superação. Então, eu acho que realmente para entrar no Domingão foi um processo muito difícil. Eu fiz mais de 6 testes para poder entrar no balé do Domingão do Faustão. Eu tenho uma estrutura muito grande, eu sou grande, né? Então eu tinha que chegar num padrão de peso e isso foi muito difícil para mim. Tanto que eu já trabalhava, eu estudava, eu estava na faculdade. Então, você não tem aquele tempo todo para você ficar só comendo pouco. Eu tinha uma vida. Então, isso foi muito difícil para mim. Foi uma época assim que realmente eu tive que focar, eu não saía, eu não podia comer nada. Eu tinha que comer só o que estava na dieta restrita para chegar nesse padrão. Então, isso foi um momento muito difícil. Mas, como era um sonho que eu queria realizar muito, acredito que isso deu a força e a garra para correr atrás. Mas esse foi um momento muito difícil. Não é fácil. Às vezes as pessoas acham, ah, é fácil. Foi sorte. Eu lembro uma vez que foi alguém lá. Eu acho que não é da sua época. Eu acho que não é da sua época. Mas a pessoa... O Fausto perguntou alguma coisa e a pessoa falou assim, ah, se não der nada certo, eu olhei pro balé e vou dançar. Nossa, mesmo. Nossa, cara, aquele dia ele ficou roxo. Não, ele deu troco. Ele deu ficou troco, roxo aquele dia. Eu falei, gente, ele vai voar no pescoço. Ele defende, assim, porque todas as meninas sempre... Ele fala pra gente estudar, todas as meninas estudam, tem uma profissão. Ele defende o balé com unhas e carnes, porque tem muita gente que... infelizmente, vocês sabem, né, gente? No Brasil é muito difícil viver de arte. As pessoas não acreditam, as pessoas desdenham. Então, o que você faz? Ah, eu danço. Então, dança aí. Não é assim, entendeu? É uma profissão, eu sou bailarina. Então, assim, foi o que aconteceu justamente naquele dia com o Faustão e essa ex-BBB. Ela falou, qualquer coisa, se nada der certo na minha vida, eu vou virar bailarina no Faustão. Não, como assim? A gente estuda muito para estar aqui. A gente você não tava lá, né? Aqui. Oi? Não é da sua época isso, né? Não é da minha época, mas é fato que a gente, todo mundo lá dentro sabe, né? Isso daí é um momento icônico do programa. Ele foi muito feliz em ter respondido. Que vai alguém lá, todo mundo fala. Não saiba falar sobre as bailarinas, enfim, tome cuidado, porque senão vai tomar a tarretada dele. Porque ele defende a dança, defende a arte com tudo... Tudo que ele pode, ele faz. Ô, Natália, você já comeu a pizza do Faustão já? Na casa comi, dele? Gente, a melhor pizza. Falar que é ótimo, né? Não tem ideia, é muito boa. Nossa Senhora, gente, é muito boa a pizza do Faustão. A gente comia lá no programa mesmo, né? Porque dava um tempinho, a gente corria lá atrás para pegar um pedacinho. E nas festas que a gente tinha com ele, na casa dele, confraternização de final de ano, da equipe toda, sempre tinha a pizza do Faustão. Então, gente, é sensacional a pizza do Faustão. É muito boa. Delícia, né? Bom. Bom, antes, Marcelo, os recadinhos, meu querido. Vamos falar lá do Finote primeiro? Tá no pente ainda? Tá no pente, só falar. Bom, o Finote, ele entrevistou a gente lá na TV Caipira, é esse feinho aqui do lado, ó, com a gravatinha amarela. Amanhã ele vai ter essa live ao vivo. A live é ao vivo. Eu quis dizer presencial, desculpa. Gente. Vai ser transmitida lá na faculdade. E vai ser transmitida lá. Ao vivo. Troféu joinha do senhor. Enfim, vai ser lá, tá? Na faculdade da Imaculada, né? E vai ter a sexóloga, vai ter um pessoal falando sobre estética, sexologia, botox e direitos e deveres. Então vai ser bem legal, ele tá bem nervoso, me mandou essa imagem aí, fez o convite.
se vocês puderem participar. Uma live ao vivo presencial. Vai amanhã ser... 7h20. 7h20, lá na, na Santa Casa. Meu Deus, cara. Eu vou tirar a hora do recadinho do meu filho. Pelo amor de Deus. Ai, ai. Padinho, ó, tira ele, por favor, Padinho. Tira ele. Ah, tirei. O problema é que ele se põe de volta. Tem um botãozinho lá também. Não, não pus, não pus. Desculpa, Finotti, é a emoção de falar de você, meu amigo. E a semana que vem, quem que estará conosco? Ó, semana que vem vem o Mal. Ele não é mal, ele é bom, tá? Ele é bom. É o Mal Santana, Maurício é o nome dele, né, Baixito? Ele é músico. Isso. Cara, muito bom, não percam. Ele acho que é pop, ou MPB mais atual. Mas tem uma voz maravilhosa. A equipe dele também me tratou muito bem. Vocês vão gostar. Nós também. É, eu conheci o trabalho do Mal num grupo que eu tenho do Chico Buarque. Então, eu conheci ele cantando Chico Buarque. Assim, realmente é de arrepiar. Um grande cantor, um grande músico. E aí veio a ideia de fazer esse convite para ele estar aqui com a gente. Não, ele mandou foto para mim, ele com o Ivan Lins, ele com o Paulinho da Viola. Nossa! E aí vai. Tá? Fernanda Porto. É um carinha aí que, né? Beleza. É um desses Edu's Viola da vida, né? Que faz arte, mas não tá no. Ele é novinho, né, Baixito? Eu acho que ele é novinho, mais novo que a gente. Ainda chega lá. É. Sei lá. Bom, eu Baixito, começo. Faça as honras, meu querido. Para aí, faltou a pergunta, Alfredo. Ah, é, Natália, tem alguma coisa que você queria contar e faltou uma pergunta para você contar? Alguma coisa que a gente não perguntou e você queria ter falado? Gente, não, tá tudo certo. É legal que toda vez que eu pergunto isso, a pessoa, não faz isso comigo que eu tenho que lembrar agora, não dá. Eu falei tudo, gente. Se não falei, depois a gente remarca e vem aqui de novo. Opa! Tá remarcado. Ah, minha querida, foi um prazer tê-la aqui conosco. Você é tudo isso que a gente apresentou e muito mais ainda, uma pessoa que demanda e emana luz. Amém. A gente precisa desse alto astral, a gente precisa de mulher empoderada, a gente precisa mostrar que a mulher é empresária, que a mulher é bailarina, que a mulher é mãe, que a mulher é tudo. E ela está na frente. Uhum. E você é uma dessas mulheres hoje em Mogi Guaçu. Então, obrigada. Eu de coração, além de ter te conhecido no meio do caminho, eu já tenho você como uma pessoa de casa, da minha casa, como minha amiga. Obrigada. Então, você só acrescentou na live. Você é muito bonita e eu estou de perto observando o trabalho que você desenvolve. Realmente, não é para qualquer um. Não é assim. É o mesmo exemplo das meninas do balé, do Faustão. Qualquer coisa eu vou dançar. Não. Não se tem academia, não se tem estúdio. Só tem quem realmente consegue introduzir, consegue ensinar e consegue ter o ímã. O IMA é gente que acompanha, a gente que persegue, a gente que vai procurar. Então, você está de parabéns, parabéns. Obrigada. Mesmo. Eu quero agradecer de estar junto contigo, tá? Obrigada. Eu estou me sentindo muito lindo, porque você é linda e eu estou lindo também junto. Também com você, Marcelo. Vamos ser lindos. Obrigada, gente. Obrigada pelo carinho de vocês. Eu que agradeço imensamente pelo convite, por estar aqui com vocês. Eu adoro poder compartilhar da minha história, adoro poder falar com as pessoas, principalmente com as pessoas aqui da minha cidade, de contar um pouquinho da minha história, de contar tudo que eu passei, tudo que eu vivenciei. Então, eu queria imensamente, assim, com o coração aberto, agradecer de coração a oportunidade, parabenizá-los pelo trabalho, parabenizá-los pela live, por tudo. Muito obrigada, gente. Parabéns, viu? Obrigada, obrigada, obrigada. Natália, obrigado por ter
despendido esse tempo com a gente, de bater papo, de contar as coisas para a gente aqui. Obrigado pela simpatia, tá bom? Obrigado. Meninos, até semana que vem, então. Até semana que vem, Natália. Obrigado, viu, querida? Obrigada. Bora? Obrigada. Valeu, bora. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, valeu. Beijo. Tchau, Marcelo. Tchau. Cadê o baixinho? Oi, pessoas!